falando, essa cólica não passa. Toma remédio. Você acha que eu já não fiz isso? Toma um mais forte. Verdade. Você tem morfina? Não. E 2 pedrinhas de crack? Kira, o que você tá fazendo? Eu tô tentando segurar o espirro. É porque qualquer movimento brusco é capaz de fazer um Fica pra piscina, fica pra praia, vamos abrir um buraco no chão aqui agora, cheio de água e entrar. Nossa, eu tô sentindo... Voltou. Menstruação, tá achando que é Jesus Cristo pra morrer e voltar 3 dias depois, pô?